Prazer estar aqui mediando essa live tão importante, né? Eu gostaria de falar boa tarde para todo mundo, né? Que todos sejam bem-vindos, né? Os meus colegas, né, que estão participando da live e quem está nos assistindo. Então, eu gostaria de iniciar apresentando, né, os nossos convidados de hoje e pedindo para que eles se apresentem, falem um pouquinho, né, da carreira deles. Do seu ramo de negócios, né? Então vamos começar com a Cristiane Tibola, que ela é CEO da Pragas.com. Boa tarde, Cristiane, tudo bem? Boa tarde, Flávia. Boa tarde, pessoal que está nos assistindo aqui nessa live. Agradeço muito ao convite. É um prazer enorme estar aqui falando, né, sobre a Exalctec. E, bom, eu sou CEO da Pragas.com. Nós somos uma empresa voltada à pesquisa agrícola. Nós atuamos, no fornecimento de pragas, né, para fomentar aí a pesquisa agrícola e o controle biológico no Brasil. Eu sou formada em agronomia, né? Eu sou engenheira agrônoma, formada pela Universidade Federal de Pelotas. Fiz o meu mestrado em produção vegetal pela Universidade de Passo Fundo e estou finalizando o meu doutorado aqui na Exalc em entomologia, né? Então, a minha vinda para Piracicaba, ela esteve sempre guiada a essa etapa do doutorado e aqui foi onde a gente encontrou um local adequado, no momento correto, né, que a gente viu que seria muito próspero para iniciarmos a empresa. Eu atuo já há mais de 10 anos aí no mercado agro, tanto dando aula em universidade como em empresas privadas e agora à frente aí da gestão da Pragas.com e mais recentemente da Life Biological Control, que é uma empresa voltada totalmente a controle biológico. Obrigada, Cristiane. Daqui a pouco a gente volta a falar um pouquinho mais da sua empresa, da trajetória dela ligada à Exalctec. Eu gostaria de chamar agora também o Marcelo Poletti, que é CEO da Promip. Também tem uma história super bacana de ligação com a Exalctec. Por favor, Marcelo. Boa tarde, Flávia. Boa tarde a todos que estão aqui conosco nessa tarde. É um privilégio, um prazer muito grande estar aqui comemorando os 15 anos da Exalctec. De fato, a Exalctec ela tem um papel extremamente importante, tanto na minha formação profissional, no início da minha formação profissional, né, contribuiu de maneira muito significativa e também para o que a Promip é hoje. Eu sou engenheiro agrônomo, eu me formei pela Unesp em Jaboticabal em 99. Depois eu vim para a Exalc, fiz meu mestrado, doutorado e pós-doutorado na entomologia, no departamento de entomologia, com foco ali no manejo da resistência de pragas a táticas de controle e também controle biológico. Em 2006, eu e meu colega de laboratório, na época, o Roberto Cono, nós fundamos a Promip, uma empresa também de biotecnologia voltada ao controle biológico e manejo integrado de pragas. Agradeço novamente, a oportunidade de estar aqui com vocês e vamos em frente. Então agora a gente vai falar com os representantes, né, da Exalc, da Exalctec. Vamos começar com o professor Felipe Pilau, que ele é professor do Departamento de Engenharia de Biosistemas da Exalc e ele é presidente do Conselho Deliberativo da Exalctec. Boa tarde, professor. Boa tarde, Flávia. Tudo bem? Tudo bem, eu gostaria que você se Tudo apresentasse jóia. para quem está nos assistindo. Tá, joia. Deixa eu cumprimentar aqui os meus colegas, Cristiane, professor Pascoal. Acho que travou. Vocês estão ouvindo? Não, né? Vamos passar então para o professor Sérgio Pascolatti, também é professor da Exalc, do Departamento de Fitopatologia. Ele também faz parte do Conselho Deliberativo da Exalctec. Boa tarde, professor Pascolatti, por favor, se Boa apresente. tarde, estão me ouvindo aí? Sim, estamos. É prazer estar aqui participando dessa solenidade de 15 anos da Exalctec. Em maio do ano passado, o Sr. Pilau assumiu a presidência da Exalctec e os 2 anos anteriores eu fui presidente da Exalctec, do Conselho Deliberativo, ainda faço parte do Conselho da Exalctec. Outubro do ano passado, me aposentei da Exalc como professor titular e atualmente eu continuo como professor sênior, mas aí eu também sou fundador e CEO, junto com o Ronaldo Dalio,
da IDLab Biotecnologia, né? Então, na realidade, eu estou com os pés nas duas canoas, do lado da academia e do lado da iniciativa privada. E, na realidade, se eu estou aqui hoje é porque um dia, 4 anos atrás, 5 anos atrás, eu procurei a Exalptec no sentido de como montar uma startup. E aí eu acabei me envolvendo, depois de 38 anos com ciência básica e aplicada, com o business, vamos dizer assim, né? A utilização prática do conhecimento. Então, eu agradeço aí a oportunidade. É bom que o senhor pode falar dos dois lados, né? Do lado empreendedor e do lado do suporte da universidade. Então, vamos voltar com o professor Pilau, que travou anteriormente. Por favor, professor. Eu tive um problema aqui. Bom, eu sou professor aqui na Exalc desde 2014, então atuando no Departamento de Engenharia de Biosistemas, no setor de agrometeorologia. Antes de trabalhar na Exalc, eu trabalhava como professor na Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, desde 2008 lá. Aqui, há mais ou menos uns 3 anos, né? Então eu ingressei no conselho da Exalctec, né, junto com o professor Pascolatti, o professor Belaschi. E aí, com a aposentadoria do professor Pascolatti, eu acabei assumindo então o conselho deliberativo da Exalctec. E a gente vem tentando apoiar, né, dar apoio às nossas incubadas, tentando melhorar a nossa infraestrutura, e eu acho que é aquilo que você tinha mencionado anteriormente, tentando projetar aí os próximos 15 anos. Bacana. Eu vou fazer uma apresentação, vou falar um pouquinho agora sobre a Exalctec, né? Porque não é todo mundo que está nos assistindo, que conhece, que sabe como funciona. No início do ano, a Exalctec completou 15 anos, né? Eu participei da divulgação, fazendo a assessoria de imprensa, a divulgação, esse aniversário tão importante. Então, vou falar um pouquinho da Exalctec. Então, ela completou 15 anos de fundação esse ano e comemorou o apoio a mais de 240 empresas de inovação e tecnologia do agronegócio. Ela é a incubadora tecnológica da Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, a Esalq, que pertence à Universidade de São Paulo. Está instalada na Fazenda Areião, em Piracicaba, no interior de São Paulo. E hoje ela tem 18 empresas graduadas, né, que já saíram da Esalqtec, tem sede própria, seis residentes. Que estão hoje lá dentro da estrutura física, né, da Exalctec, 116 empresas associadas, que são empresas que fazem parte da rede, do ecossistema de relacionamento da incubadora, e 11 em pré-incubação, que são empresas que estão em fase de validação de negócio. Esses dados são do início do ano, pode ser que tenha mudado alguma coisinha, mas é basicamente essa a realidade, né, de 2021 da Exalctec. Então, ela disponibiliza para as empresas incubadas espaços, serviços, infraestrutura, orientação e estrutura administrativa em um sistema compartilhado de incubação. Os principais objetivos são apoiar as iniciativas empreendedoras do Vale do Piracicaba na formação e consolidação de projetos inovadores que têm uma base científica relevante, transformando esse conhecimento em novos produtos ou serviços tecnológicos para o agronegócio brasileiro e mundial. É um pequeno ecossistema dentro de um grande ecossistema AgTech, que além das suas empresas residentes, também comporta várias associadas de destaque do setor do agronegócio. Ela atende empreendedores que detectam uma oportunidade de negócio e querem viabilizá-lo, mas necessitam de um espaço e um período de definição do empreendimento, comprovação da viabilidade técnica ou ainda elaboração de um protótipo ou viabilização do capital para o início do negócio. Essa é uma breve apresentação, né, da Exalctec, que é a incubadora tecnológica da Exalc. E agora eu gostaria que conversar um pouquinho com a Cristiane e com o Marcelo, que eles falassem um pouquinho mais do empreendimento deles e qual foi a importância que a Exalctec teve no desenvolvimento da carreira e do negócio de vocês. Podemos começar com você, Cristiane, por favor? Claro. Bom, o suporte oferecido pela Exalctec foi diferencial para pragas.com. Não foi por acaso que nós escolhemos iniciar a empresa aqui. Nós vimos um potencial muito grande de oportunidade na Exalctec, haja visto que uma startup, né, o início de uma empresa, nada mais é do que a modelagem, o teste, é validação, né?
E quando a gente consegue fazer isso numa incubadora, onde fornece subsídios, sejam eles administrativos, de espaço, como você muito bem falou, suporte jurídico, ter uma possibilidade de contato com investidores e, somado a tudo isso, você ter todo um respaldo de uma Esalq, é importantíssimo, né? A Esalq é uma referência em termos de conhecimento, pesquisa, know-how científico para a área agrícola, né? Além de ter alavancado o início de inúmeras inovações e tecnologias aí para o setor agro. Então, quando a gente fala que nós estamos nesse berço vindo da Esalq Tech, a forma como a gente é recebido pelo mercado já é um diferencial, né? Só pelo fato de termos iniciado na Esalq Tech. E um outro fator que é muito importante, né, é que a incubadora ela é uma ponte, né, entre uma startup e o mercado, e uma ponte importante. Existem alguns dados de mercado que mostram que empresas que iniciaram em incubadora têm uma taxa de mortalidade aí nos primeiros 4-5 anos de mercado muito menor do que empresas que não iniciaram. Então, quando a gente vê esses índices, mostram que empresas que iniciaram, por exemplo, fora da incubadora, essa taxa de mortalidade pode chegar até 60%. Empresas que iniciaram em incubadora e têm todo um suporte, né, para esse início, essa taxa já cai para 20%. Então, nós, da Pragas.com, tivemos essa oportunidade de iniciar numa base mais sólida, de ter visibilidade e notoriedade por estar com todo o know-how, como eu falei, da Esalq, né, junto aí à incubadora, estar num ambiente que propicia a conexão, a comunicação entre empresas, né, sejam elas iniciantes ou empresas que já estão no mercado. Então, facilita muito a nossa entrada como fornecedores, muitas vezes, de grandes empresas, né? E o fato de nós estarmos em Piracicaba, de ter a Esalq, a Esalq Tech, dentre outros, o fato de nós termos profissionais mais preparados para estar trabalhando conosco também, né? Porque uma startup, ela precisa ser muito rápida, levar soluções prontas, né, que sejam realmente eficientes, e para isso você precisa de bons profissionais. E isso a Esalq nos propicia aí um prato cheio, né, quando a gente pensa em excelentes profissionais para estar atuando conosco. Então, a Esalq Tech realmente foi diferencial para nós, nos ajudou muito no nosso início. Nós ficamos de 2015, que foi quando nós iniciamos a empresa, até 2018, em 2018, nós saímos e montamos a nossa sede própria aqui em Piracicaba. Então, nós continuamos aí com essa parceria com a Esalq Tech até hoje. E tanto que, no momento, nós já estamos com duas unidades aqui instaladas e toda essa bagagem proveniente lá do início, ela nos auxilia até hoje no crescimento da empresa. Então, acredito que... assim como para nós, para tantas outras aí, tenho certeza que a atuação da Esalq Tech, da Esalq como um todo, foi diferencial para os primeiros passos, e esses primeiros passos serem sólidos aí no mercado. Faz muita diferença, né? Você já vem com um nome junto, né? Diferente de você começar a empresa do nada, sem esse suporte, e também sem toda a orientação que vem junto, né? Não é só um espaço físico, né? Tem todo um ecossistema mesmo que ajuda a alavancar. Marcelo, no seu caso, o Sérgio Barbosa, que é o gerente da Esalq Tech, me disse mais cedo que você foi uma das primeiras empresas incubadas na Esalq Tech, que inclusive a sua empresa tem a mesma idade, né, da Esalq Tech. Então, eu queria que você contasse um pouquinho para a gente como é que foi essa trajetória desde lá do início e até agora. Flávia, eu ia começar exatamente por isso mesmo, né? Agora, no dia 20 de junho, né, nós vamos completar 15 anos de empresa, de Promip. Nós começamos dentro da Esalq Tech, eu estava finalizando minha pós-graduação, meu doutorado ali na entomologia,
tinha um plano de tese que eu estava executando e precisava transformar esse plano de tese num plano de negócios, né? E aí, naquele momento, como o universo, né, conspirou ao nosso favor, né, a Isoptec estava retomando as atividades porque ela passou por um período de inatividade, né? Então, ela estava meio no estado de retomada, né, de reconstrução, e aí nós tivemos a oportunidade de submeter o nosso pseudo plano de negócios naquela época, que entendíamos aí como acadêmicos e pesquisadores que não entendíamos o plano de negócio como nós entendemos hoje, planejamento estratégico. E acho que aí foi a primeira injeção, o primeiro diferencial que uma incubadora ela pode contribuir para uma empresa de base tecnológica cujos seus fundadores, né, têm esse dentro do DNA pesquisa e academia, né? Nós vemos muito, como a Cristiane falou, e falou muito bem, essa questão do crescimento, do desenvolvimento das startups dentro de incubadoras. Esses números surpreendem, de fato, e a gente consegue comprovar na prática. Há 2 semanas estive lá na incubadora novamente, aí vem todas aquelas lembranças, né, de quando estávamos naquela sala de 30 metros quadrados e fazíamos tudo ao mesmo tempo, né? Desde a emissão de uma nota fiscal até os projetos de pesquisa submetidos à FAPESP, né? E o plano de negócio que tínhamos que executar para prospectar investidores, enfim. O ambiente continua o mesmo. Isso foi algo que me surpreendeu positivamente. Positivamente. A Isoptec hoje é uma gigante comparado com 15 anos atrás, né? Sem dúvida nenhuma, é referência nacional e talvez até internacional, né, em termos de modelo de incubação para o agronegócio. E é legal ressaltar que há 15 anos atrás, isso eu sempre coloco em todas as discussões, não falávamos em empreendedorismo voltado para o agro, não falávamos em controle biológico, que foi a nossa primeira nosso primeiro negócio e que se iniciou em 2006 lá na salinha da Isoptec. E o agricultor falava: já tem tanto bicho aqui na minha lavoura, vocês vão trazer mais bicho, né? Então, as coisas mudaram, o cenário mudou completamente, que bom, né? Nós aprendemos muito, né? Eu acho que assim, a Isoptec é interessante porque ela contribui para que os acadêmicos consigam traduzir os seus trabalhos, os seus planos de dissertação e teses em planos de negócio. E é muito interessante também observar que algumas empresas se aproximam da Isoptec e não têm esse conhecimento técnico e científico, né? Mas ele vem com essa bagagem de negócio, de gestão, de vontade de empreender, né? E aí encontram a Isoptec aí como uma grande provedora e fonte para que as coisas aconteçam. Então a gente tem que enxergar isso dos dois lados, né? Daqueles que os egressos dos cursos de pós-graduação e graduação da Isoc, e também daqueles que estão se aproximando da Isoctec, buscando beber dessa fonte do conhecimento da tecnologia. A Promip começou numa sala lá de 30 metros quadrados, sala número 8, né? E hoje também nós temos 2 unidades, nós estamos no município de Conchal, em Engenheiro Coelho, na região metropolitana, hein, de Campinas, mas mantemos uma forte conexão ainda com a Isoc e com a Isoctec, né, com as empresas que lá estão sediadas, com as empresas que estão hospedadas ou não, associadas, e com a Exalc. Então, quer dizer, esse elo, ele dura, é durável, é sustentável e contribui até hoje com o crescimento da Promip. Como eu falei para vocês, nós somos pioneiros na produção de macrobiológicos no Brasil, passamos por muitas dores, né, naquela época, e a Exalctec, ela foi de fato, nos deu um aprendizado e um conforto, né? Porque naquela época ainda tínhamos o Sebrae dentro da incubadora. Então, naquela época, nós aprendemos a construir o que seria uma pseudoempresa ainda, claro, com muitos desafios, e superando esses desafios e com muita força de vontade, nós conseguimos atravessar e chegar, graças a Deus, em 15 anos de empresa. Acho que E resumidamente. trabalhando com controle biológico, né? Que há 15 anos ninguém quase ouvia falar, se ouvia falar, não confiava. Agora o mercado está crescendo, né? E está se tornando representativo dentro do mercado de defensivos, né? Então imagina há 15 anos atrás, quando vocês começaram isso, e realmente o resultado que está tendo agora, né?
Naquela época, assim, em todos os sentidos, né? Eu falei do empreendedorismo, eu falei do controle biológico, mas mesmo a FAPESP, né, através do programa PIP, Programa de Inovação em Pequenas Empresas, recebia pouquíssimos trabalhos voltados para o controle biológico e até dentro da área, da nossa área, do agronegócio, né? Então, também nós fomos uma das primeiras empresas a submeter esse projetos de desenvolvimento desses biológicos e, claro, apoiados, suportados e incentivados pelo Hub, né? Pela Exalctec, na verdade, naquela época, né? Hoje nós estamos, como eu falei para vocês, dois sites, nós temos cerca de 120 colaboradores, 12 produtos com registro no Ministério da Agricultura e, claro, né, um futuro aí que, claro, vai exigir muito ainda da empresa e cada vez mais, né, porque à medida que o setor cresce, você tem que se adaptar a isso. Enfim, eu acho que até hoje, eu não tenho dúvida, não acho, eu tenho certeza que ainda nós temos resquícios dentro da formação e talvez a base da formação da Promip tenha saído aí da Exalctec. Por isso, fico muito feliz de estar colaborando, de estar aqui nesse momento contribuindo, mais do que contribuindo, né? Tendo a chance de participar desse evento de comemoração. Muito obrigado. Bacana, não, é sempre importante mostrar, né, o desenvolvimento e os cases realmente de sucesso. Professor Pascolatti, o senhor quer dar o seu depoimento também como empreendedor, que é uma história um pouco diferente, não é um aluno, né, em fase de pós-graduação ou terminando, é um professor que está se aposentando, procurando novas oportunidades de negócio. É interessante para a gente ver que não é um perfil só, eu que também estou envolvida nesse ecossistema de inovação aqui de Prescaba, vejo muita gente mais velha, né, vindo, abrindo startups, pessoas que vêm do mercado, que já com uma experiência, uma bagagem. No começo era um perfil, né, de um pessoal mais jovem, estudantes, mas tem mudado um pouquinho também esse perfil do empreendedor de tecnologia no agronegócio. Bom, obrigado, Flávia. Eu não diria gente mais velha, seminovos, certo, Pilar? Experiente, professor, experiente. Bom, na realidade, eu comecei a trabalhar na pesquisa científica no Instituto Biológico de São Paulo, da Secretaria da Agricultura, em 1977. Nenhum de vocês era nascido ainda. Eu Sempre era. trabalhei nessa. Já? Ah, tinha um aninho de idade, então. E eu sempre Tava por aí trabalhei já. nessa área de fisiologia e bioquímica da interação planta-patógeno e o que a gente chamava de controle alternativo, que é a indução de resistência e vacinação de plantas. Naquela época a gente era como doidos, loucos, a indústria química tradicional não colocava muita fé no que a gente fazia e hoje as coisas inverteram, né? Hoje elas correm atrás de produtos biológicos para todos os em todos os sentidos, vamos dizer assim. Tá? Bom, eu acho muito importante o que está acontecendo aqui nesse momento, em termos de comemoração de 15 anos da Exalctec. Hoje de manhã eu participei de um evento África do Sul Brasil, e aí eu falei justamente da Exalctec, né? Como uma incubadora em potencial para o agronegócio, mas na qualidade de empreendedor, na realidade, eu sempre trabalhei com pesquisa aplicada e básica no contexto da fitopatologia, doenças de plantas, mas a minha preocupação era assim: olha, eu chego até esse ponto, quem tiver interesse pega esses resultados e transforma em serviços e produtos, né? Só que nos últimos 4 ou 5 anos atrás, duas coisas. O tempo de aposentadoria estava chegando e o meu genro voltou da Alemanha, onde ele fez doutorado. E, infelizmente, a parte de emprego formal no Brasil não está muito fácil, né? Ele se preparou lá para ser um professor e, na realidade, você chega no Brasil, vai fazer os concursos. Se você não tem conhecimento prévio como professor, provavelmente você não vai conseguir passar nos concursos. Você pode ser muito bom em pesquisa, extensão, mas isso é uma limitação. E aí nós decidimos, eu e ele, que tal montarmos um negócio, né? Aí automaticamente nós fomos até a Exalctec e lá nós recebemos orientação por parte do Sérgio Barbosa, que é o gerente executivo, e o João Adolfo.
como se tornar um empreendedor e como montar uma startup, né? Então, isso aí foi mais ou menos em 2017, né? Em função desse interesse, aí automaticamente, depois de um ano, eu acabei me tornando presidente aí da Exaltec. E o ano passado, o professor Pilau assumiu o meu lugar como presidente, né? Mas é muito interessante o que está acontecendo aqui, nesse momento, temos de comemoração de 15 anos, porque essa coisa do empreendedorismo vai muito das pessoas, né? Hoje em dia, a universidade ela tem desenvolvido muitas ações no sentido de estimular o empreendedorismo por parte dos alunos de graduação e pós-graduação, coisas que lá no passado não existiam, né? Então, nós estamos dando um giro de 180 graus no sentido de estimular os alunos a olharem, tanto na graduação quanto na pós, como é que o que eles fazem poderia virar um serviço ou produto de interesse no contexto da agricultura, né? Bom, pelo fato de me conectar juntamente com o Ronaldo, meu genro, a Exaltec, nós tivemos todo o suporte para começar a pensar em uma startup, né? Quando eu comecei a me enfronhar nesse lado, vamos dizer, da iniciativa privada, para mim era uma surpresa quando eu escutava alguém falar de ecossistema, entendeu? Porque ecossistema, para mim, na biologia, era uma coisa, eu nunca tinha ouvido falar ecossistema do outro lado, né? E foi aí que começou. Então, nós tivemos, como empreendedor, um apoio gigantesco, e temos ainda hoje, por parte da Exaltec, né? Em função da Exaltec, nós acabamos sendo, quer dizer, o investidor, o WBGI, acabou descobrindo que a IDELAB, que é a nossa startup, existia. Nesse meio tempo, nós tivemos acesso a um programa do Sebrae de capacitação. Nesse meio tempo, com a ajuda do João Adolfo, nós fizemos alguns PIPs. Então, a Exaltec, no contexto de empreendedorismo, independente da sua idade, ela é muito importante. Vai muito da força de vontade da pessoa, independente da idade, em tentar fazer alguma coisa diferente do que tem feito no dia a dia, né? Então, a Exaltec foi e é muito importante no nosso contexto, e é muito importante no contexto da Exalc USP como iniciativa interna, justamente agora que nós temos também vários outros programas tentando estimular por parte dos alunos de graduação e pós-graduação a ideia de empreendedorismo e inovação no agro, né? Nós temos alguns bons exemplos aí Que de é um empresas assunto que... novo, né, professor? Até pouco Sim. tempo atrás, a universidade formava o profissional para ser funcionário, colaborador de uma empresa, né? Pouco se falava já do aluno se formar e montar seu próprio negócio, né? E ser empreendedor. E hoje a gente vê uma realidade diferente, muitos já pensando, né, em sair da graduação ou da pós-graduação e já investir em algum negócio próprio. O que a gente tinha era uma Chinese Wall, que eles chamam. Na realidade, é assim: a universidade de um lado, a iniciativa privada do outro, elas não se falam, se falar é pecado. Hoje não existe mais isso, né? Esse Chinese Wall foi por terra, e aí nós temos iniciativas por parte da USP no sentido de fomentar o empreendedorismo nas diferentes áreas. Bacana. Professor Pilau, eu gostaria que o senhor avaliasse esse pioneirismo da Exalc, que há 15 anos já estava investindo em inovação, em incubadoras, de agora que no agro está se destacando a inovação, a tecnologia, as startups, né, as empresas de tecnologia aberta. E há 15 anos a Exalc já visualizava essa realidade, já começava, né, um caminho investindo nesse segmento. Perfeito, Flávia. Eu acho que assim, se a gente pudesse traçar uma linha de tempo, né, 15 anos para trás, o que era empreendedorismo aqui em Piracicaba, o que se pensava dentro da Exalc em termos de empreendedorismo, um pouco do que o Marcelo falou, né,
Eu acho que a gente estava, talvez, nem engatinhando ainda. Talvez hoje a gente esteja engatinhando, perto do que muitos outros países fazem ainda. Mas nós temos que avançar sempre. Então, acho que assim, as histórias, né, pensando em 15 anos, acho que é um marco, né? E é um marco que você precisa usar para refletir. Você precisa fazer a reflexão. Primeira coisa, será que estamos fazendo um serviço bem feito? Né? Estamos sendo útil? Acho que esse é o primeiro ponto. É algo público, precisa ser útil. E eu acho que os exemplos estão aqui, né? Quando eu ouço a Cristiane contar a história dela da Pragas.com, quando eu ouço o Marcelo contar da Promip, quando eu vejo aqui o professor Pascolatti também contando, né? E destacando a importância da Exalctec para os seus negócios. Primeiro ponto, eu acho que sim, a gente está fazendo o que a gente deve fazer, está contribuindo para o agronegócio, né? Bom, de que forma a gente contribui? Eu acho que aí tem três exemplos aqui também. Então, a Cristiane, talvez, pessoas externas que enxergam o potencial de uma escola que tem no seu interior uma incubadora e que ali há um serviço de qualidade e há uma visibilidade. E aí escolhe, nos adota para tocar o seu negócio. O Marcelo já é um aluno de pós-graduação, isso há 15 anos atrás, né, Marcelo? Aquele aluno da pós-graduação que 15 anos atrás tinha um projeto de pesquisa, não tinha um plano de negócio. Tinha um projeto de pesquisa, mas já tinha aquela visão de por que não tornar esse meu negócio, esse meu resultado, que é aquilo que o professor Pascolatti tinha colocado, né? Por que não tornar esse resultado de pesquisa que eu vou colocar num paper, num artigo científico, por que eu não continuo com isso e torno isso um serviço ou um produto? E eu acho que há 15 anos atrás, então, o Marcelo é um outro caso, é um pós-graduando, talvez com auxílio de professores, logicamente com auxílio de professores, que vem para o mercado, né? Vai com a sua startup, tem início a sua startup e hoje está no mercado. E o professor Pascolatti é o terceiro exemplo, né? Que é o docente fazendo, empreendendo dentro da universidade, né? Então, o docente junto com um outro acadêmico, pegando as suas pesquisas e também tornando isso num negócio. Então, veja que a gente está atuando como Exalctec em todas essas áreas. A gente está auxiliando os alunos a empreenderem, dando possibilidade aos professores de empreenderem, né? Que é importantíssimo. Acho que hoje a USP incentiva isso, certo? Porque os professores que têm uma bagagem enorme de conhecimento, né? Ao invés de simplesmente, como o Pascolatti falou, finalizar ali um período de trabalho que a gente chama de aposentadoria, mas não é o fim de uma carreira, é um fim de um período inicial ali de trabalho que tem longos anos ainda pela frente. Por que não usar esse período, esse segundo momento, para seguir utilizando seu conhecimento em prol aí, né, no caso da agricultura brasileira? Perfeito? Então, acho que a gente apoia muito bem todos esses, vamos dizer assim, diferentes setores, né, de empreendedorismo, aquele que vem de fora com a ideia pronta, aquele que transforma um projeto de pesquisa num produto e aquele professor que traz uma bagagem monstruosa e lá no fim, agora eu vou fazer o meu negócio, né? Então a gente está, eu acho que fazendo isso de forma bacana, de forma correta. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que analisar o que que está acontecendo, né? Olhar o Vale do Piracicaba, olhar o Parque Tecnológico, olhar o que que dia a dia tem de novidade, o que que acontece. E a gente percebe que as novidades estão acontecendo. E uma das novidades que eu acho muito interessante, e é importante, e é muito diferente, imagino eu, do que aconteceu com o Marcelo há 15 anos atrás, é que há 15 anos atrás você tinha que iniciar uma empresa com capital próprio. Ou buscar capital através de projetos financiados, por exemplo, pela Fundação, né, de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, a FAPESP. E você tinha que injetar dinheiro, né? Naturalmente, tinha que injetar o dinheiro próprio para o negócio ir para frente. E hoje a gente, né, tem hoje no Brasil aquilo que já ocorre há 40 anos, por exemplo, lá no Vale do Silício, que é um investimento de risco, né? O capital de risco, que são pessoas que têm capital e estão a fim de, né, arriscar e investir no novo negócio. Um negócio de risco. Perfeito? E aí a Exalctec agora tem esse desafio novo, que é como que a gente também trabalha com isso aí no dia a dia das incubadas, né? Não é mais simplesmente pegar o projeto, colocar ali para dentro, então arrumar um espaço físico para esse projeto, para essa incubada,
dar uma mentoria ali em termos de plano de negócio. Uma hora o capital de risco vai bater na porta desse cara. E você tem que estar preparado para conversar com essas pessoas, para saber se aquele é um dinheiro que você de fato precisa, como que você vai alocar. Aquilo é como encher um tanque de gasolina, tem fim também. Até onde você vai rodar com esse primeiro tanque de gasolina? Você vai precisar encher ele de novo, né? E hoje é legal, o bacana é que tem muita gente disposta a encher o tanque com a gasolina, certo? A colocar, aportar dinheiro no negócio. Isso faz com que também o negócio cresça muito mais rapidamente, né? Antigamente, um processo mais lento, até você ficar maduro, até um produto chegar no mercado, entrar no mercado. Hoje não, hoje esse processo é muito mais rápido. E nós, o Marcelo comentou lá, 15 anos atrás, a Exalctec estava recomeçando. E eu acho que hoje, Marcelo, a gente está recomeçando a cada dia. Porque a gente tem que aprender a lidar com essas outras coisas, né? Então, surge um investidor. Como que nós vamos lidar, né? Ou fazer a aproximação da nossa incubada com o investidor? Nós não vamos intermediar negócio. Nós precisamos preparar a startup a receber essa pessoa, a tratar com ela. A parte jurídica, se nós pudermos auxiliar, nós vamos auxiliar, né? Então, vejam que a gente está tentando evoluir, né? A cada dia. Uma outra questão, a USP, né? Nós, como parte da USP, a USP, através da agência USP Inovação, a USPIN, ela vem incentivando cada vez mais o empreendedorismo dentro da USP, né? Incentivando a ampliação das incubadoras dos inúmeros campos, assim como o nosso, né? Então, um projeto que nós temos aqui na escola é de ampliação da Exalctec. Porque até mesmo o tipo de startup vem mudando. A gente tinha muita startup, né, trabalhando com o setor biológico. Então, é um tipo de trabalho, uma necessidade de infraestrutura. E hoje nós temos empresas muito mais, né, digital, tecnologia, que não tem mais o biológico envolvido. E aí nós precisamos prover para essa empresa um outro tipo de infraestrutura, né? E nisso a gente vem pensando, junto com a direção da Exalc, nós precisamos ampliar a nossa incubadora, né? Criar um hub de agricultura digital, por exemplo, para ter um hub de agricultura digital, um hub de biológicos, e essa é uma discussão que a gente tem constantemente com a finalidade de permanecer, né, em alto nível como incubadora, de fato dando suporte a essas empresas que aqui estão ou que venham a trabalhar conosco futuramente. Acho que um resumo é isso aí. Professor, aproveitando esse gancho do ecossistema, do Vale do Piracicaba, qual que é o papel da Exalc e da Exalctec dentro desse ecossistema maior de inovação no agronegócio? Bom, se a gente pegar o Vale, né, o que a gente entende como Vale, mas principalmente o Parque Tecnológico, nós somos, de fato, a incubadora, aquilo que a gente entende como incubadora, que é aquela que recebe um projeto de pesquisa. Vamos pegar mais uma vez o exemplo lá do Marcelo, né? Recebe ali uma ideia que está colada a um projeto de pesquisa, não tem ainda a cara de empresa, e transforma aquilo numa empresa. Aloja por um tempo, cuida daquele projeto, até que ele tenha maturidade para chegar no mercado, para conversar com o mercado. Então, nós, em Piracicaba, somos o único local que faz esse tipo de trabalho. Exatamente por nós fazermos parte da universidade, somos nós que, vamos dizer, recebemos os projetos daquela gama de alunos e professores que tem a ver empreendedor, né? Nós somos quem recebe esse projeto, quem acolhe, quem trabalha, quem dá tempo para que se ganhe maturidade, para que aí você vá discutir com o mercado. Vai discutir com o mercado, vai discutir com o investidor, certo? Vai discutir com os outros componentes do Vale, por exemplo, do Piracicaba. Aí vai trabalhar, vai discutir com os hubs, vai lá ver o parque tecnológico para dar um segundo passo, para, né, ter uma sede própria. Então, nós somos, de fato, aquela, como o próprio nome já diz, a incubadora, né? Aquele que cria. Depois de criado, aí ele vai percorrer os outros locais aqui do ecossistema. Certo. Agora eu tenho uma pergunta para a Cristiane e para o Marcelo,
que foi enviada pelo Sérgio Barbosa, que é o gerente executivo da Exalctec. Ele pergunta o seguinte: como está sendo o desafio para a digitalização e automação das empresas de biotecnologia? E quais demandas e oportunidades podem ser desenvolvidas? Que essa pergunta dele também tem a ver com o tema central do evento, né, que a gente está participando do Agrotique. Você pode começar, Cristiane, por favor? Sim. Bom, a questão do controle biológico, né, da área que nós atuamos, produção de insetos, né, organismos vivos, ainda é uma caminhada muito manual para se fazer esse processo, né? E nos últimos anos, com a questão da tecnologia, inovação, a automação tem se aproximado muito do nosso setor, né? A gente sabe que para que a gente seja competitivo, com grandes players aí do mercado que trabalham com controle de pragas, né? Que a gente está falando de controle químico, biotecnologia, nós precisamos ser extremamente efetivos em termos de produção, qualidade, uniformidade, né? Do todo o processo. E para isso, automaticamente, você precisa passar por um processo de automação. A grande vantagem, como os professores falaram, né, o Marcelo também falou, de nós estarmos nesse ambiente, nesse ecossistema de inovação aqui da Exalc, é que a gente consegue se aproximar muito de outras expertises, né, de outras empresas. E a gente traz isso junto para o nosso trabalho, para o nosso dia a dia e consegue evoluir mais rápido. Sem sombra de dúvida, o Sérgio foi exatamente num ponto bem estratégico de crescimento e de manutenção das nossas empresas, inclusive no mercado. Todos nós vamos precisar se modernizar, automatizar para ganhar escala, para que a gente consiga atender o mercado demandante, né? Porque o mercado de controle biológico ele é um mercado demandante. Precisa produzir em volumes e não mais em pequenas salas, em pequenos laboratórios, como a gente iniciou, né, Marcelo? Nós precisávamos ali fazer todo o processo, né, de uma forma muito manual, e hoje a gente percebe que precisamos trazer muitas, muitas coisas, muito conhecimento de outros setores, né, seja alimentícios, químicos, farmacêuticos, enfim, de outros setores, trazer toda essa modernização e essa automação para os nossos processos, né? Então, é um caminho que não tem volta, é um caminho que nós precisamos percorrer e que, para nós que estamos na área de controle biológico, produção de pragas agrícolas, eu acho fantástico, porque isso é quase como que se fosse um divisor de águas entre um setor que vai funcionar realmente para controle de pragas agrícolas, né? A partir de agora, a partir de alguns anos aí que se começou tudo isso, né? O Marcelo está nesse setor há muito mais tempo e sabe que você se manter no mercado, você precisa se diferenciar. E para se diferenciar, você precisa de qualidade. Então, certamente, qualidade vem junto com automação, com inovação de todos os processos. E também eu acho que além da automação do processo de fabricação dos produtos, tem toda a digitalização, automação da aplicação desses produtos no campo também, né? Que hoje drones ou equipamentos especializados que otimizam muito e facilitam, diminuem o custo, deixa a aplicação mais efetiva. Acredito que o Marcelo possa falar um pouquinho mais sobre isso, tanto sobre o processo, né, também da fabricação desses produtos, quanto da aplicação deles no campo. Sim. Sim. Bom, como foi dito pela Cristiane, nós temos um desafio dentro da área de produção, principalmente para macrobiológicos. Ainda nós estamos trazendo algumas tecnologias da indústria alimentícia, por exemplo, então conseguimos adaptar algumas máquinas dentro do nosso sistema de produção, mas eu enxergo a tecnologia da inovação como uma grande esteira. E digo para vocês, eu acredito que esse crescimento do setor, boa parte do crescimento do setor nos últimos 3 anos, olha, só para vocês terem uma ideia, nós fechamos o ano passado, tem alguns números que foram publicados, na ordem de 1,1 bi de reais ainda dentro do setor de biológicos, né? Existe uma outra publicação que coloca 1,3 bilhões de reais
né, dentro do setor de biológicos no Brasil, frente a 670 milhões de faturamento no ano anterior. Então, um crescimento significativo, né, na ordem de 70%. Se considerarmos o controle biológico, dois setores dentro do controle biológico, duas áreas, né, os macrobiológicos e microbiológicos, os macrobiológicos têm crescido, sim, por conta da tecnologia da informação. E aí, Flávia, como você já colocou, os drones, né, têm nos ajudado muito a impulsionar o nosso negócio. Eu recordo o seguinte, em 2014, né, nós tínhamos uma colaboração com a UFSCar, né, em São Carlos mesmo, professor lá, nós fizemos os primeiros testes de liberação do tricograma com o uso do VANT, ainda aquele de asa fixa. E aquilo foi assim fantástico, né, para todos nós. Né? Íamos para a usina, o equipamento subia, era um elástico que lançava o equipamento, chegava lá em cima, 30 metros de altura, ele caía de bico no chão. Né? E todo mundo aplaudindo, porque a expectativa era muito grande. Em 2014, 2015, olha, estamos muito próximos disso. Né? E aí nós colaboramos com várias empresas no desenvolvimento de dispensers, né, que pudesse nos ajudar a levar a tecnologia ao tricograma naquela época, e hoje também ácaros, predadores, nós temos uma mistura de macro e microbiológicos já dentro do dispenser, e o legal foi o seguinte, pelo fato da empresa ter surgido como uma startup, o diálogo com outras startups da área de tecnologia da informação tem fluído muito bem. Nós entendemos os desafios, ajudamos a modelar, temos as portas abertas, e esse foi um grande ganho também, pensando aí no ambiente inicial onde nós desenvolvemos nosso negócio. Então, aplicação aérea, só para vocês terem uma ideia, acho que grande parte das pessoas que estão nos acompanhando sabe muito bem disso, hoje nós conseguimos fazer cerca de 40, 50 hectares por hora de aplicação de biológicos em campo, principalmente tricograma, mas também já temos alguma coisa para ácaro. E lá atrás, 2015, 2016, não há tanto tempo assim, demorávamos cerca de 2 a 3 dias para fazer a mesma área nessa liberação. Então, é fato, é claro. E a tecnologia da aplicação, a tecnologia da informação não para por aí, né? Não para nos drones. Sem dúvida alguma, a entrada dos drones foi talvez um marco, né, disruptivo, disruptivo sem dúvida alguma, que impulsionou, impulsiona o controle biológico. Mas nós temos muitas outras tecnologias, sensores, que tem auxiliado o monitoramento de pragas, por exemplo. Né? Nós não podemos liberar o controle biológico, os agentes de controle biológico, sem entender o que está acontecendo dentro da lavoura. Então, muitas empresas têm colocado armadilhas inteligentes no mercado, formas de se monitorar e acelerar esse trabalho que é tão exaustivo em campo. Então, eu não tenho dúvida alguma que no nosso setor, no setor de controle biológico, manejo integrado de pragas, ele tem crescido sim, tem um potencial de crescimento ainda muito grande, e esse crescimento ele vai se alicerçar por conta dessas tecnologias que entram para impulsionar os nossos agentes biológicos. É nesse contexto de tecnologia da informação, eu acho interessante salientar, por exemplo, que na IDLab, que é a startup que eu faço parte, nós temos uma parceria com uma outra startup da República Tcheca, onde nós fazemos o que nós chamamos de fenotipagem. Então, usando a tecnologia da informação, nós conseguimos gerar resultados em 3, 4 semanas, que na realidade nós teríamos que esperar de 5 a 10 anos. Então, usando a robótica e imagens, nós temos condições de reduzir esse tempo e produzir resultados bastante confiáveis. Então, a tecnologia da informação, no nosso contexto aí, no que nós chamamos de fenotipagem, é algo bastante interessante e vital, e acelera os processos, independente do que a gente tiver interesse no contexto biológico. Né? Sim, otimizou demais, né? Bom, agora que a gente já está finalizando a live, passa rápido quando o assunto é bom, né? Eu queria, para finalizar, que os professores Pilau e Pascolatti falassem quais são as perspectivas para a Exalctec daqui para frente. E também eu acho que quem está assistindo a gente pergunta assim, nossa, como é que eu faço para participar desse espaço tão bacana? Também explicasse para futuros empreendedores ou para quem tem uma ideia de negócio, como é que eles fazem para se aproximar e para participar do ecossistema da Exalctec. Professor Pilau, você pode começar, por favor? Eu vou deixar para o Pascolatti comentar, pode ser, Flávia? Pode, claro. Deixa ele começar aí.
Vai lá. Por favor, professor. Eu ia falar para deixar para você, que é o mais novinho. Bom, nossa, agora eu me embananei. Você quer que eu repita as perguntas? Isso aqui, eu achei que o Pilar ia falar. É que eu já tinha falado bastante, eu vou deixar você falar um pouco sobre a Exaltec. Os próximos passos da Exaltec, né? O que, que tem planejado para os próximos anos e como é que os empreendedores que têm interesse em participar fazem para entrar em contato e fazer parte da Exaltec. Bom, na realidade, nós temos um site onde o pessoal pode acessar as informações e, na realidade, a Exaltec, logo que eu assumi em 2018, nós começamos um processo de readequação, reformulação da Exaltec em aspectos burocráticos, principalmente, né? O professor Pilau continuou com isso tudo e nós vamos ter um giro de 180 graus no contexto, no sentido de melhorar a participação da Exaltec em todos os sentidos, envolvendo biotecnologia, tecnologia da informação, disponibilidade de áreas para experimentos, interação com investidores, treinamento de pessoal, tudo isso aí o professor Pilar pode comentar até com mais sabedoria, vamos dizer assim, né? Mas nós estamos vivendo um momento bastante interessante porque nós estamos trabalhando há alguns anos já e hoje o professor Pilar é que está à frente disso tudo, num salto gigantesco, que eu não sei se ele pode falar, né? Porque é segredo ainda, né, Pilão? Temos de o que deve acontecer nesse contexto de empreendedorismo e inovação. Mas a par da Exaltec, a própria Exalc, ela tem investido em diferentes programas para estimular o empreendedorismo por parte dos alunos de graduação e pós-graduação, e mesmo professores, né? E a inovação na agricultura, sabe? Então, são coisas que realmente estão mudando e vão mudar o cenário. Em 2005, nós tivemos um giro interessante na incubadora, né, que foi fundada em 94. Nesse ano, ou talvez no próximo ano, nós vamos ter um giro também aí gigantesco em termos de o que vai acontecer com a Exaltec em termos de capacitação, ajuda a possíveis empreendedores e coisas desse tipo. Eu não sei se... Não sei, não. É certeza que o Pilar tem 90% a mais de coisas para completar ainda. Eu acho que é bom você começar, Pascoal, você tem essa história, né? Eu venho só suceder ele. Começou foi ele. Só complementando ali, uma peça que faltava, né? Um pedaço, vamos dizer assim, de assessoria que a Exaltec não estava fazendo, é o que a gente chama da ideação, né? Então, ter a ideia, trabalhar a ideia, criar a empresa e aí ir para a incubação. Então, hoje a escola já tem até um programa para trabalhar a ideação, que chama o programa Acelera Exalc, né? Teve uma primeira versão esse ano, foi uma versão digital, tudo online, mas era o quê? Estimular, né, aqueles alunos que têm ali a veia empreendedora a trazerem ideias e trabalhar as suas ideias, certo? E essas ideias, vamos dizer, aquelas que de fato forem para frente, aí sim vão acabar na pré-incubação e incubação, que é o que a Exaltec faz, né? Então, vejo que a escola está preocupada em de fato, atender todas essas etapas aí do empreendedorismo, né? Ideação, pré-incubação, incubação. E aquilo que o professor Pascolatti mencionou, a gente vem aí, desde lá de quando ele presidiu o conselho, e agora junto, continua no conselho, né? Só não continua como presidente por causa da aposentadoria. A gente vem junto com a direção trabalhando nesse projeto maior, né? Que é ter um centro de inovação, não é criar um outro parque tecnológico, é o contrário, é fortalecer cada vez mais o parque tecnológico de Piracicaba. E eu acho que a gente tem a possibilidade de criar um ambiente diferenciado, né, que agrega muito ao Parque Tecnológico de Piracicaba, e isso a gente está chamando, por enquanto, né, de Nova Exalc, então, Centro de Inovação Luiz e Queiroz, onde a ideia é fortalecer a Exalc, né, disponibilizar a área
para a iniciativa privada poder usufruir também junto, né, da academia, receber iniciativa privada para que ela fique, né, permaneça junto conosco fisicamente, né, e outras novidades aí que em breve a gente pretende anunciar, que a direção possivelmente vai anunciar. Então, para o final do ano, para o ano que vem, eu acho que a gente tem boas novidades. E o canal de contato é pelo site mesmo da Slogtech? Pelo site, lá tem todas as informações de como, né, uma candidata startup pode se candidatar. Então, tem um processo seletivo, lá tem todas as descrito como isso funciona, certo? E qualquer dúvida também, lá tem os telefones, e-mail, entre em contato e a gente tem prazer aí de atender. Ok. Eu queria, para finalizar, a gente não teve perguntas do público, mas a gente teve mensagens de pessoas que já participaram, né, da Slogtech. Então, a gente tem uma mensagem do Igor Machado. Ele fala que a Slogtech está entre as melhores incubadoras de agtechs do mundo, que ele tem orgulho de ter participado desse glorioso time, que tem uma gratidão imensa. E o Alexandre Borges também dizendo que a Slogtech é espetacular, que faz um trabalho incrível. Então, agradeço as mensagens. A gente tem 5 minutinhos para encerrar. Gostaria que cada um de vocês deixasse uma breve mensagem para a gente finalizar. E eu queria aproveitar para agradecer a participação de vocês. Se a gente pode começar pela Cristiane, por favor. Eu gostaria de agradecer à Slogtech, né, por toda essa oportunidade de início da nossa empresa, né, todo o suporte. E fico muito feliz de ouvir os professores comentando dessa continuidade, desse movimento para ampliar ainda mais a participação da Slogtech e da Slog na formação de empresas. Então, agradeço a oportunidade, parabéns à Slogtech e vida longa. Marcelo, por favor, sua finalização. Eu gostaria de parabenizar a Slogtech, ao Sérgio, na pessoa do Sérgio, né, que estava lá 15 anos atrás e permanece à frente lá como gestor. O professor Sérgio citou também o João Adolfo, então tivemos um contato com o João Adolfo, temos ainda hoje. Então, parabenizo a Slog, parabenizo a Slogtech por essa conquista, né, dos 15 anos. E desejo que os projetos continuem a florescer dentro da incubadora. Desejo que as empresas que se aproximem da Slogtech tenham essa ânsia de crescer e se desenvolver, que também tragam benefícios para a incubadora. Então, como, na verdade, trago sinergias, na verdade. Agradeço muito o convite para participar, uma honra para mim, e boa tarde a todos. Professor Pilau, seu encerramento, por favor. Agradeço aí, né, e mais, é uma satisfação participar mais uma vez do AgroTIC, né, e a gente hoje representando aqui a Slogtech, falando um pouquinho do que a gente tem feito. Espero participar de inúmeros outros e trazer a Slogtech, né, mais uma vez, cada vez mais fortalecida, com empresas cada vez mais consolidadas, né, atendendo o mercado nacional e quem sabe também o mercado internacional. Nós temos tudo também para atender a agricultura mundial, não ficar simplesmente no Brasil. E parabenizar o Sérgio Barbosa, né, que é o que o Marcelo bem lembrou, que é o nosso, vamos dizer, o nosso capitão, o capitão do navio, né, o cara que faz o dia a dia, que é fundamental, certo? A gente faz as pontas aqui, mas o Sérgio é o que faz o dia a dia há 15 anos e é fundamental a presença dele na Slogtech, sem ele a coisa não anda. Né? E agradecer a Miriam, agradecer a Flávia, né, pelo convite, por esse bate-papo aqui, que é sempre muito bacana. Obrigado. Professor Pascolatti, por favor, suas considerações. Bom, inicialmente gostaria de agradecer a oportunidade de participar desse evento com relação aos 15 anos da Slogtech, no contexto de empreendedor, com o pessoal da Promip, da Pragas.com, né? Nós temos hoje a Indeleb, graças a todo o suporte que nós tivemos da Slogtech, na pessoa do Sérgio Barbosa e do João Adolfo. Mas a mensagem que eu gostaria de dizer é o seguinte: não adianta, se você tiver ideias maravilhosas, inovadoras para o agro, maravilha, parabéns, a Slogtech pode te ajudar, mas tem uma coisa muito importante: você vai ter que sair da sua zona de conforto. Se você não sair da sua zona de conforto, você não vai chegar em lugar nenhum.
Então, essa é a mensagem. A Exalptec está aí para te ajudar em todos os aspectos, a partir do zero, até onde for possível você chegar uma possível startup, né? Mas tem que se sair da zona de conforto. Eu gostaria de agradecer a Miriam e a Flávia aí pela oportunidade de participar desse evento em comemoração aos 15 anos da Exalptec. Obrigada, professor. Obrigada a todos vocês pela participação, quem também nos assistiu. Miriam, com você. Obrigada, gente. Muito obrigada. Então, vamos ver se nos próximos anos a gente já faz um evento internacional acompanhando o movimento da Exalc rumo à internacionalização, né? Vai ser bem legal o desafio. Gente, muito obrigada para vocês. A gente está encerrando hoje. Lembrando que amanhã é o nosso último dia e vamos ter como debate blockchain. Vamos ter também ainda um debate sobre um painel sobre inovação, como avançar na produção com a inovação. Teremos o keynote da Conecta Agro, temos um talk show com a Virtuais e, para encerrar, uma apresentação de algumas agritechs incubadas pela Exalctech, que vão mostrar os seus produtos e soluções aqui. Muito obrigada, gente, um prazer enorme estar com vocês e agradeço já e já estou contando com a parceria do ano que vem para mantermos aqui a trajetória dos bons debates, né? Muito obrigada, gente. Até amanhã, então. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.